Olá, pessoal. Eu cumprimento a todos com a paz do Senhor Jesus Cristo. Tudo bem por aí? Ótimo. Olha, hoje eu tenho receita de um bolo fantástico. É um bolo fit, bem fofinho, bem saboroso, bem rápido de fazer e ele não tem glúten nem lactose, gente. Tudo de bom, né? Ideal pra gente quebrar aquela dietinha. Quebrar não, pra gente conseguir comer um pedacinho de bolo sem quebrar a dieta. Pessoal, antes de passar essa receita maravilhosa, eu vou deixar para nossa meditação também no dia de hoje, que fica em Romanos 15, 13, que diz assim: Ora, o Deus de esperança vos encha de todo gozo e paz em crença, para que abundeis em esperança pela virtude do Espírito Santo. Amém. Glórias a Deus, né? Pessoal, para fazer essa receita desse bolo fofinho, fit de chocolate, nós vamos precisar de uma xícara de água quente, 2 xícaras de farinha de arroz, uma xícara de açúcar demerara ou adoçante de sua preferência, 3 ovos inteiros, meia xícara de óleo de sua preferência óleo de coco. E também 4 colheres de cacau, cacau sem lactose, tá? Cacau puro, sem lactose. Isso é pra massa, pessoal. Uma forma untada com óleo. Você pode estar batendo no liquidificador, se quiser estar batendo no liquidificador. Ou não, eu vou fazer manual mesmo, vou mexer na bacia. Pro recheio, pra cobertura. Eu vou fazer uma cobertura bem gostosa, gente. Fit também, tá? Então, nosso bolo vai ter cobertura, sim, porém uma cobertura bem, bem mais saudável. Então, um vidrinho de leite de coco de 200 ml, ou 200 ml de leite de coco caseiro, melhor ainda. Meia xícara de açúcar demerara e 4 colheres bem caprichada de cacau também, tá? Então vamos fazer a massa, depois eu ensino vocês a fazer a cobertura. Porém, a cobertura é bem simples, tá? Já passei a receita, é só colocar na panela e mexendo, ela vai engrossar bem, vai ficar uma calda maravilhosa, tá certo? Pessoal, então vamos começar a fazer o nosso bolo? Então, numa bacia ou no liquidificador, você vai colocar 3 ovos. Deixa eu dar uma batidinha nele, pra não ficar com cheirinho de ovo. Então, prontinho, ó, os 3 ovos. Vamos colocar o açúcar. Vamos estar colocando o óleo, nosso óleo. Vamos já estar colocando o nosso cacau, 4 colheres bem caprichada. Vamos mexer muito bem. Olha, eu bati bem. E agora eu vou colocar a água quente, tá? Água morna quente. E vai mexendo. Se fosse no liquidificador, aí eu poderia ter colocado já junto a água quente, tá? Pessoal, então, ó, bati bem, mexi bem. Tá a nossa parte líquida. E agora eu vou colocando aos poucos a farinha de arroz, tá? E mexendo bem, tá? Até já. Bom, pessoal, então, a nossa massa tá, ó, tá pronta, ó. Fica nessa, olha que bonita essa massa, ó. Nessa consistência, tá? Agora, por último, eu vou colocar o fermento. Uma colher de sopa, tá? Vou colocar essa medidinha.
que é equivalente, ó, que é equivalente a uma colher de sopa. Mistura bem também. Essa massa fica muito bonita, gente, e ela fica muito fofinha. Mexe bem para o fermento misturar, porém com delicadeza. Pessoal, esse tempo que eu tô aqui fazendo essa massa, desse bolo, eu já deixei meu forno pré-aquecido a 180 graus. E agora eu vou levar no forno por cerca de 35 a 40 minutos, tá? Depende muito do forno de vocês. Então, a partir de 30 minutos é bom já ficar de olho e começar a fazer o teste do palitinho, tá certo? A minha forma já está aqui untada com óleo. E é isso. Vamos colocar agora. Vamos despejar agora a nossa forma. Pessoal, então é isso, olha. Então aqui tá o nosso bolo, a nossa massa. Agora eu vou levar pro forno. Por enquanto o bolo vai assando e vou fazer aquela cobertura que eu ensinei pra vocês, que é 200 ml de leite de coco, meia xícara de açúcar demerara, 4 colheres bem caprichadas de cacau 100%, ok? Mexer muito bem até começar a desgrudar do fundo da panela. Aí está pronta a nossa cobertura. Eu vou fazendo e já volto para mostrar para vocês como que ficou. Até já! Bom, pessoal, então olha o nosso bolo como ficou bonito. Maravilhoso, né? Então eu fiz essa caldinha, eu deixei ela um pouquinho mais mole. Mas se você quiser ela mais durinha, você pode deixar mais tempo no fogo, tá? É, eu coloquei os 200 ml de leite de coco, junto com as 4 colheres bem caprichadas de cacau puro. Primeiro você põe isso, aí você mexe bem. Começou a levantar fervura, aí você acrescenta o açúcar. Combinado? E aí o ponto é você que escolhe, gente, ó. Se você gosta mais molinho, mais durinho, enfim. Vou jogar um pouquinho aqui em cima. Delícia, hein? Bom, gente, então é isso. Olha só que delícia de bolo. E esse você pode comer sem culpa, né? Para aquele dia que você tá de dieta, com vontade de comer um doce, pode comer sim. Porém, como eu sempre falo, gente, pode comer um pedaço de bolo, tá? Porque você tá de dieta. Não pode comer o bolo todo, né? O bolo, ó, a cobertura ainda tá quentinha e o bolo também. Gente, olha só que maravilha. Gente, olha só esse bolo perfeito. Fofinho, olha, bem fofinho. E agora eu vou experimentar. É um pecado isso. Que delícia. Gente, maravilhoso, vontade de ficar aqui comendo até terminar esse bolo, mas tem que ser moderado, né? Tem que comer um pedaço de bolo. Tá simplesmente divino, gente, pode fazer, super aprovado, super recomendo, pode fazer que vocês vão gostar. E por falar nisso, quem gostou, deixa aquele joinha, deixa aquele like bem caprichado. E se você não é inscrito ainda, se inscreva no canal, é só clicar no botãozinho vermelho aqui abaixo. E ativar o sininho. Só ativar o sininho, vocês vão receber as notificações dos meus vídeos todos os dias. Combinado? A cada dia eu posto uma receita nova, eu falo bastante de kefir de leite, kefir de água, kombucha, sucos detox,
dicas de saúde, receitas fit, saúde, beleza, bem-estar, intensidade em geral. É muita coisa para passar para vocês. O que não falta aqui é assunto e receita para passar. Eu só peço aquela ajuda, deixando aquele like, compartilhando com seus amigos e familiares nas redes sociais. Combinado? Que o Senhor Jesus Cristo abençoe a cada lar e alcance a cada família com a tua paz, a verdadeira paz que só vem do Senhor Jesus Cristo. Deus te abençoe grandemente. Até o próximo.